isso de começo. Coloca público, altera aí para público, senão você não consegue publicar. Não tem, tem permitir. Tem que permitir, senão não faz a live. Vai lá. De novo. Vai lá em alterar. Não, mas tem que... Segura o meu. Tem que ter permitido, né? Tá, volta pra ele. Tá. Espero que você foi, tem que estar tudo ok e permitir.
embaixo, embaixo do enchente, você sabe que é. Quer segurar aqui, segura aqui o lateral. Não, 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 não
Mano, eu tô pintando uma sala lá. Eu não tô nem entrando na internet, velho. Nossa, correria demais. Ei, alô? Ei, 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 alô? Tá acordado, né? Tá pra falar.
Ei, ei, ei. Buscar por aí.
Beleza, 15 horas, 17 horas e 57 minutos, beleza, né, gente? Ah, você que participou, você que esteve com a gente aí na programação, muito obrigado pelo carinho da sua audiência, o nosso programa Cidade Segura vai ficando por aqui. Que Deus abençoe você, abençoe sua vida, abençoe sua família, abençoe todo mundo. Um abração aí pra Denise. Alô, Denise, um abração pra você, muito obrigado pelo carinho da sua audiência aí. Vou tocar pra você a música de Gustavo Lima, e seu nome foi pro sorteio sim, tá? Um abração pra você, no próximo domingo participa com a gente aí. Vambora lá, Gustavo Lima, vai pra você aí, Denise. Vambora lá, valeu, gente, tchau, tchau. Um beijo no coração de todos. Estaremos de volta assim novamente no próximo domingo. Tchau. Alô, e
Muito boa tarde para você, ouvinte, na sintonia com a 106,5 Rádio Cidade de Costa Rica, Mato Grosso do Sul, para um Brasil de audiência. Começamos mais uma jornada esportiva por aqui, pelas ondas da sua Rádio Cidade FM 106,5. Também pelo Facebook, facebook.com/cidade106fm. E também pelo nosso site www.cidadefm106.com.br, cidade106.com.br/futebol ao vivo. Diretamente do Ginásio Municipal de Esportes, Luiz Carlos Yamashita de Souza. Por lá, nossa equipe de externa, Rogério Costa e também Rony Rodrigues, para trazer as informações da Copa Rotary 2020, a 17ª edição. Hoje, domingo, temos o jogo, agora às 18 horas. Está marcado o jogo do Chapadão do Céu versus Digital Center. É o jogo que nós iremos transmitir no dia de hoje. Se a equipe de externas estiver na sintonia, estiver ouvindo, se quiser entrar para fazer os primeiros contatos, já está no ar, tá bom? Boa tarde, Jota Nogueira. Boa tarde, Rogério. Boa tarde, Jota. Já estamos por aqui no ginásio Luiz Carlos Yamashita de Souza, finalizando aqui o segundo jogo da tarde entre Paraná, Big Forte e Inter. Nesse momento, Paraná Big Forte goleando o time da Inter por 8-4. Pois é, rapaz, o pessoal está com bastante facilidade nesse jogo aqui. O time do Paraná, que Big Forte, que tem uma composição de muitos jogadores de outros municípios aí, está conseguindo levar com bastante facilidade essa vitória. Primeiro jogo, eles haviam empatado, o pessoal da Inter. Paraná, Hélio, já havia vencido o primeiro jogo também, né? O Hélio, que nosso parça, também está com a gente conversando. E daqui a pouquinho, então, quase finalizando o jogo entre Paraná Big Forte e Inter, a gente vai para a transmissão do terceiro jogo aqui entre Chapadão do Céu e Digital Center, diretamente do estádio Luiz Carlos e Yamashita de Souza. Mais ou menos daqui uns 10 minutos a gente vai estar voltando com esse jogo diretamente aqui do ginásio. Só para pegar e falar para o pessoal que está aí na sintonia conosco, um rapaz perdeu uma carteira. Deixa eu pegar o nome dele aqui, é o Cauã Rodrigues de Melo. Atenção, Cauã Rodrigues de Melo. Ele perdeu uma carteira lá na cidade e essa carteira está aqui com o nosso amigo Osni Lalier. Então, Cauã, se você estiver preocupado com os seus documentos, cartões e tudo mais, perdeu a carteira, está aqui, por enquanto, aqui no ginásio com o Osni. Se você chegar por aqui no ginásio, vai conseguir recuperar os seus documentos. Nós trabalhamos em nome da Semear Agrícola. Representações da semente Germinex, Fertipar, fertilizantes e produtos biológicos JV Biotech. Produzir é nosso compromisso. Fala com o Nedson, 98402-7249. Zizo Pneus, rodando o ano inteiro com você. Telefone 3247-1396. Supermercados Guanabara, o cliente em primeiro lugar. Auto Posto Avenida, Bandeira Taurus, conveniência com cerveja mais gelada da cidade, 3247-2260. Laboratório Clínicas e Vacinas São Camilo, inovação, diferenciação e qualidade, 3247-2944. Saga Agrícola, a força que faltava no seu campo, telefone 3247-1432. Petróleo Querência, qualidade, pontualidade e bom atendimento. Ligue no WhatsApp 99971-4935. Arte, mídia, comunicação visual, imprimindo histórias e sinalizando caminhos. Telefone 3247-5269. Betinho Autopeças, acessórios e truques. Linha leve e pesada, 3247-1109. Madeireira Costa Rica, janeiro de ofertas em madeiras, construção e ferramentas. 3247-1214. FPNet, tecnologia e inovação. 99624-3128. Fale com o Fabiano ou acesse o provedor fpnetprovedor.com.br. Atenção, pessoal do Flor do Campo, aí a fibra da FPNet chegou por aí e com certeza você vai ter uma ótima qualidade de internet. E lembrando que você contrata 4 mega
chega no mínimo 50% a mais para você pegar e disponibilizar do serviço, usufruir com tranquilidade, sem lentidão e sem lag. Tá ok? Daqui a pouquinho a gente volta aqui com a transmissão desse último jogo da noite. Jotinha, Cidade 106.5 FM, inovação na transmissão esportiva. E aí, Rogério Costa, diretamente do ginásio poliesportivo Luiz Carlos Yamashita de Souza, a qualquer momento voltando com mais informações. É, grande jogo que está acontecendo lá, conforme o Rogério passou, Paraná Ultra Popular versus o Inter. É, o Paraná Ultra Popular está levando a goleada. Está goleando, melhor dizendo. Esse é o décimo